Olá, muito bom dia a todos! Então, diretamente de Viseu, aqui para o Corte Peral, que fica em São Marcos da Serra, ou seja, Conselho de Silves, já bem no Algarve, viemos aqui conhecer o negócio do nosso amigo Florival. Portanto, aqui no Algarve ele é muito conhecido, mas em outras zonas do país nem tanto assim. E então hoje vamos dar aqui a conhecer a vocês todos aqui o negócio do nosso amigo Florival, que é um negócio de leitões, não é? E nem só. E nem só, e outras coisas. Mas... é a criação, é a produção, é vacas, é ovelhas e porcas, principalmente. Exatamente. Mas nesta altura, sobretudo esta altura, a altura do Natal, digamos assim, a altura de passagem de ano, e todas as alturas festivas são alturas propícias para comer um bom leitão assado aqui do nosso amigo Florival. Se escolherem o meu... é ou não é? Estão garantidos. Mais nada. Está aprovado. Ali para o nosso amigo André. Está aprovado, senhor. É o melhor. E aqui pelo Lajinha. Isto aqui e vá valho. Mas o nosso amigo Florival não trata só dos leitões assados. Não, senhor. Nós vinhamos aí no caminho, porque tivemos em atuação lá para os lados do distrito de Viseu, na Serra do Carmulo. Aproveito para enviar um abraço lá para aquele pessoal que nos recebeu também. Foi ou não foi, André? Foi verdade. 5 estrelas. E então vinhamos aí no caminho e o André ligou aqui ao nosso amigo Florival e disse assim: olha, faça lá aí umas musiquinhas e uns versezinhos, que a gente vamos já aí com os acordeões chegar, que é para poder tocar uma musiquinha. É ou não é? Sou um poeta amador, mas dou um jeitinho antes de nada. Sim, senhora. Então, olha, isto a gente vamos ver se a gente arrasca aqui qualquer coisa. É ou não é? Uma brincadeirazinha aqui para vocês alegrarem já mesmo agora de manhã. Quase 7 da manhã e já estamos nisto ou ainda estamos nisto. Não sei se ainda estamos ou se vamos começar. Bem, mas o que nós queremos é acabar o ano como deve ser, com muita saúde. E é da nossa produção e um produto nacional. Quem quiser um bom leitão, encomenda ao Florival. Mais nada, assim é que é. E quem quiser um bom leitão, encomenda ao Florival. Temos aqui o André Guerreiro, amigo do coração, a ajudar a saletões, são da nossa produção. Boa, boa, boa! E ajudar a saletões, são da nossa produção. A todos desejo um bom ano, são leitões importados, é um produto nacional. Não são leitões importados, é um produto nacional. É aqui do Corte Peral. E no sítio da Corte Peral, isso fica mesmo aqui à mão. Pois só é encomendar. Quem quiser um bom leitão, pois é só encomendar. Quem quiser um bom leitão. Sempre gostei de trabalhar, esta ideia foi minha. E eu vou sempre trabalhando, e no trabalho tenho fé. Não posso deixar de estar também. Um abraço, André! Agora, Rival, desejo muita força para levar aqui os negócios para a frente, porque isto hoje em dia não é fácil, não é verdade? E obrigado por nos receber, sobretudo a uma hora destas, quase 7 da manhã, e já estamos aqui a filmar aqui, o seu trabalho, está bem? Muita força aqui para si e para a sua equipa. Obrigado pela vossa presença, mas são 7 da manhã, mas já assim sem leitões esta noite. Ou seja, quase para si,
Para si a noite já vai longa, digamos assim. Já mais 5. E assim nos despedimos. Um bom ano de 2019 para todos. Olha, já sabem, os leitões do nosso amigo Florival. E vá, valho!